Legal. Legal. Mas assim, isso daqui é mod, tá, guys? Ah, vá. Pode baixar aí, pode até tomar um vac e não vai conseguir jogar online com ninguém. De qualquer maneira, bacana. Eu só não entendi uma parada, tá ligado? O CJ chega de carro ali com aquela regata branca padrão, mas quando a câmera muda pra primeira pessoa, primeiro que o CJ ficou branco. E segundo que do nada, ele tá com uma roupa aí de manga comprida, azul. Não entendi nada. Mas ó, vem comigo que eu vou mostrar pra vocês um GTA San Andreas no CSGO sensacional que acabou de lançar. Você pode jogar online facilmente aí com seus amigos. Mano, tá muito louco. Confia. Tá insano. Caro do Brasil. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Rapaziada, hoje eu quero mostrar para vocês um novo lançamento aí do CSGO. Que, mano, eu achei insano, tá ligado? É uma parada muito louca, que é praticamente o GTA San Andreas representado dentro do CSGO. Já existe um mapa, muito antigo inclusive, ali da Grove Street. Só que, mano, posso ser bem sincero, o mapa realmente lembra o jogo, mas... só isso. Não é um mapa que traz uma jogabilidade interessante, tá ligado? É só uma parada ali visual. E o que eu vou mostrar aqui pra vocês é diferente. Vocês vão curtir. Só lembrando, viu, rapaziada? Esse mês, aqui no csgo.net, quando você for depositar, usa o cupom BUTTERFLY e preenche o formulário que tá na descrição, porque o sorteio desse mês, pra quem utilizar o cupom BUTTERFLY, será de várias facas BUTTERFLY. Cada faquinha é pelo menos R$4.500. Então usa o cupom BUTTERFLY, preenche o formulário que tá na descrição. É um sorteio que pode mudar a vida aí de vários. Ou pelo menos dá uma boa força, né? Um auxílio. Se você tiver bem também, não precisar de grana, enfim. Vai ter uma faca zica, pelo menos. Então usa o cupom BUTTERFLY, preenche o formulário que tá na descrição e vamos lá. Rapaziada, aqui na oficina da Steam, um novo mapa foi lançado e esse mapa tá fazendo muito sucesso. Que é uma nova versão da Grove Street dentro do CSGO. Logo de cara, eu me interessei pelo mapa, porém quando eu entrei no mapa, eu percebi que ele era muito além de uma apenas representação visual. Já estou aqui no mapa, vou deixar bem claro que não darei spoiler nenhum da história do GTA San Andreas nesse vídeo. Eu já joguei, eu já zerei no PlayStation 2, tá ligado? Em 2012. E esse jogo aqui com certeza marcou minha vida. Se eu falar pra vocês quatro jogos que marcaram minha vida, é muito fácil. CSGO, Minecraft, FIFA. Gosto muito de jogar FIFA. É o melhor jogo pra relaxar, na minha opinião. E GTA San Andreas. Cala a boca, seu jogador de GTA San Andreas. A história é longa, depois eu conto pra vocês pra não perder aqui o foco do vídeo, mas enfim. Estou aqui no mapa. Quem jogou o game identifica esses barulhos de tiro. Mano, que loucura, velho. Tá maluco. Bem, estamos aqui na Grove Street. Sem dar spoilers da história do jogo, eu vou resumir pra vocês. Basicamente, esse é o bairro do CJ. Aqui, a antiga casa do CJ, né? Da mãe dele. E o CJ, seus amigos e seus familiares fazem parte de uma gangue. A gangue dos caras que se vestem de verde. The Gloria Grove Street Family. E eles são arquivais, são inimigos dos balas. Que quem jogou GTA vai lembrar daqueles manos que vestem roxo. Enfim, mó treta. Eu estou sentindo uma treta! E esse mapa aqui representa uma treta entre as gangues. Visualmente falando, mano, o mapa é insano. Tava tendo um show aqui do Mad Dog, que quando o CJ retorna pra Los Santos, o Mad Dog tava no auge da sua carreira. Então aqui o mapa mostra um show do Mad Dog e no meio do show uma invasão ali dos balas, né? E mano, olha que insano. Os terroristas nesse mapa, o agente é personalizado e veste um moletom roxo, um óculos roxo, uma touquinha roxa. Eles são os balas, tá ligado? Olha que maluquice, mano. E faz todo sentido, porque basicamente os balas nascem aqui, eles precisam invadir aqui a Grove Street para plantar a bomba nesse local. Então é apenas um bombe no mapa, que no caso é toda essa região aqui, ó. E os CTs usam verde. Mano, é insano, cara. Tipo, isso é muito louco, cara. Isso é muito louco. E o mapa em si, ele é perfeito, ele é muito superior àquele mapa antigo também, que já tava aí na oficina com esse tema. Além dele ser diferente, além dele ter uma representação aqui que faz todo sentido. Tem até o caminho do exército, mano. O mapa em si é perfeito, você, mano, se sente no jogo. Não só pelo cenário. Tá em primeiro plano aqui, a casa do CJ, aquela garagem icônica, como todas as outras casas, como o fundo. O mapa também, o legal, é que é todo feito para que você consiga fazer parkour, subir ali em praticamente todos os tetos. Então, você consegue dar tudo por cima aqui. É bem, bem legal. E, mano, olha esse fundo, rapaziada. Sério.
Dá um ligue nesse fundo, mano. Olha, ó, aquele prédio. Quem não lembra daquele prédio? Perfeito, mano. Ele é perfeito, ó. O córrego aqui atrás. Los Santos. Mano, é sensacional, cara. É sensacional. De verdade. Isso daqui é inexplicável, velho. Fora esse somzinho, né? Enfim. Vou chamar uns inscritos e vou jogar um compzinho aqui nesse mapa. Vamos ver, na prática, se ele é legal ou não. Mas a proposta é surreal. Já é diferente de qualquer outra coisa que você vê no CSGO. Porque é um competitivo 5 versus 5 com um bomb só. Mano, que loucura. Isso aqui vai ser uma guerra. Vamos lá, rapaziada. Começou. Tá na hora aí de protegermos nosso bairro, tá ligado? Ó, já vi o cara ali no teto. Peguei. Cara, é difícil, mano. Os caras estão muito distantes, tá ligado? Tá atrás do muro da casa. Não, eu tô morto. Embaixo de você, o cachorro. Você aí, de esquerda aí. Olha isso, o cara toma mil tiros e não morre, mano. Matei lá do teto. Cara, que medo de ficar aqui. Tô olhando aqui. Tá pra janela. É do esmude dele. Mano, os dois estão aqui na esquerda, eu acho. Eles podem entrar por trás na casa? Não sei. Acabou bala. Não, pra lá, por trás não. Ai, tava sem bala. Ó, sei lá, mano. Acho que tá por aí na casa também. Fecha aí, rapaziada. Ele tem que plantar. Ele tem que plantar. Vai ter pra frente, ó. Boa, boa. Mano, é legal, tá ligado? É uma experiência, assim, totalmente diferente do que talvez vocês já tenham visto no CSGO. Tem que ser muito mais tático. As trocações são de muito mais longe, tá ligado? Enfim, vou avançar aqui pela direita pra tentar pegar um... alguém sobrando aí. Mano, acho que tem alguém aqui, cara. Boa. Não tem ninguém, não. Ó, o time tá segurando bem. Teto? Passa cal. Não sei onde tá, não. Mano, como não morreu, velho? Não, teto. Boa. Vou subir, mano. Não sei que cover é esse que ele tá pedindo, mas... eu vou dar, mano. Merece. Que safado. Como não morreu, mano? Tô com medo. Olha isso. Se contar comigo aqui. Mais um ali pro quarto do outro, guys. E mais. Olha que trocação feia, mano! Tá lá atrás, rapaziada. Tio, é tudo de muito distante, mano. É tão distante que, por exemplo, Desert Eagle, pra quem não tá ligado no CS, nem sempre mata com tiro na cabeça, tá ligado? Se você estiver de muito, muito longe, não mata com tiro na cabeça. E eu percebi, mano, que o USP é a mesma coisa. Mano, o CT tá forte aqui, velho. Tô inventando granada. Boa. E me ferrou. Valeu. Galera, não vamos rushar não, mano. Comprar granada, rapaziada. Não dá pra defusar sem smoke nesse mapa, não. Vou pro andar de cima aqui. Isso aqui é uma posição legal, tá ligado? Ó essa bang aqui, rapaziada.
Cadê a bomba? Esqueça, papai. Strafe, bala, bala, tap. Agacha aí, amarelo. Relaxa, relaxa. Agacha aí, agacha aí, agacha aí. Boa, olha o pezinho, mano. Olha o pezinho bonito dele, mano. Entrou na casa, matei. Caralho. Jogando agressivo, mano. Deixa eu ver o cachorro. Vou pegar, relaxa. Só tira a carga. Que idiota tá atrás. Ai, como que ele me viu, mano? Ô, ô Green, tá tirando, estragou a faquinha. No teto, no teto. Meu pai. Aí já era. Passou, papai. Olha o pixel dele, que safado, morreu de lado. Meu Deus. Valeu, valeu, valeu. Tio, quer outra? Quer outra? Vai ser difícil aqui, mas vamos tentar. Tentar ficar aqui no meio do arbusto, mano. Bem disfarçadinho. Tem casa. Subiu no segundo andar. Tem dois caras. Tem arma aí dropada em algum lugar? Pegar a arma do time, mano. Deve ter alguma arma por aqui. Certeza, velho. Tá subindo escada, tá subindo escada, tá subindo escada. Tá subindo aí. Tira a cara, tira a cara. Mano, não acredito que ele caiu, velho. Mano, avisa que tá plantando, mano. Chega até aqui. Fomos bem de CT, 11 pontos. Vamos ver esse TR. Galera, vou passar a cal. Corre lá pro meio com tudo e só planta aberto pra cá, mano. Confia. Smoca lá, planta e volta. Mas pode plantar de boa. Mano, eu vou ficar aqui fechadinho, cara. O time vai ter que plantar pra... Eita, mano. Como que eu tomei esse HS, cara? Planta, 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 planta. Confia. Só que planta aberto. Oh! Plantou não? Segundo. Valeu, em cima da casa. Não era uma posição boa se ficar ali, não. Mas tá suave. Você ganha, você ganha. Ganha não. Vou morrer na faca ainda. Na mal... E aí, bora? Hã? Bora? Não, não, moço, moço. Tá maldade! Ó, galera, confia. Vamos fazer 5 scout, mano. Vamos fazer 5 scout e jogar da base. Dá medo de sair daqui, mano. Banguei uma. Beleza, passei pra um lugar aparentemente seguro. Acho que o esquema é passar pra cá, velho. Tem cal aí? Tem que plantar, azul. Dá pra ficar com bomba na base. Peguei um. Nossa, é muito lugar pra olhar, mano. Vou dar uma alta aí. Só pra deixar eles malucos. Vou plantar. Espero ficar vivo, né? Tá no basquete. Fudeu. Meu corpo. Vamos botar pra mim. Ih, guardou, papai. Tá com medo? É major pra eles. Tem um lugar diferente aqui pra subir. Eu estudei o mapa. Falou mesmo. Oh! E a arma dele tá em cima. Tá em cima. Boa.
Banguei uma aí aleatório, banguei outra aleatório. Tem só da casa no pinga ali. Opa, papai. Boa. Nossa, humilhado. Eles estão perdidos. Mais um avançado ali. Avançou você, cara. Pega na faca, deixa eu pegar na faca. Tem mais um na casa, eu acho. Tá aqui de alta, não é você, né? Boa! Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreva no canal. O link do mapa tá aí na descrição pra você baixar e jogar com seus amigos. É muito simples, é só abrir um servidor ali, mano, fechado, chamar os seus amigos e já era. É bem divertido, vale a pena. Comenta aí o que você achou. Se inscreva no canal para me ajudar a realizar o meu sonho dos 1.000 inscritos. E é isso, mano. Zio Rio, eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!